Vamos iniciar, né, gente? 16 e 1 já aí. A gente estamos novamente aqui reunidos para poder falar um pouco sobre judô e hoje um pouquinho também sobre o jiu-jitsu brasileiro, né? Ao final da palestra vocês vão entender por que essa simbiose aí das duas artes marciais. Né? Eu gostaria de ressaltar que nada do que eu estou falando aqui é uma verdade absoluta. É a minha visão através de uma pesquisa que eu fiz sobre como é que foi o desenrolar até chegar ao que nós temos hoje conhecido como jiu-jitsu brasileiro. Está aberto à refutação, quem quiser pesquisar também. É uma forma que eu tenho de incentivar as pessoas a pesquisarem, quem gosta do assunto. E se tiver alguma descoberta que possa refutar o que eu falo aqui, para mim também é interessante, por favor, me comuniquem se futuramente vocês conseguirem isso, porque a gente ainda está montando um quebra-cabeça que estava perdido e ainda falta algumas peças para a gente desvendar. Algumas coisas que eu falo aqui estão inconclusivas, eu ainda estou continuando a pesquisa, porém eu não falo nada que não tenha fundamento, porque eu apenas estou contando uma linha do tempo sobre a história do jeito. Então, vou me apresentar. Tem algumas pessoas na sala que não me conhecem, eu também não conheço. Eu sou Rafael Sampaio, graduado em Educação Física, em 2008. Tenho um curso de técnico de preparação física e desportiva pela Marinha do Brasil. Sou faixa preta, quinto grau pela CBJ e quarto grau pelo Dai Nippon Kyokai. E faixa preta de jiu-jitsu, primeiro grau. Mais uma vez, para quem estava na palestra, né, eu gosto sempre de começar as minhas palestras falando sobre esse termo, né, que é um termo japonês e ele fala muito do que eu penso. Eu tenho que saber o que aconteceu no passado para eu poder entender o que está acontecendo agora. Para efeitos dessa palestra, toda vida que eu falar jiu-jitsu, ele vai se referir àquela arte marcial que existia até a era Meiji no Japão. Judô é o judô que nós conhecemos normal, e o jiu-jitsu brasileiro é o que veio oriundo do judô. Então, vou passar um vídeo rápido para vocês aí sobre a história difundida que é contada sobre de como surgiu o jiu-jitsu no Brasil. Os monges budistas, lá do norte da Índia, algumas milhas acima de Benares, onde o povo falava ainda o dialeto pali ou lauricoche, nasceu um homem chamado Siddhartha Gautama. Esse homem foi conhecido como Sakyamuni, o príncipe solitário, mas hoje em dia é conhecido como Buda, o iluminado. Ele tinha uma espécie de religião, uma seita religiosa, que usava o nome dele, era o budismo. E essa seita, os monges budistas tinham que percorrer as estradas para disseminar o budismo. E eram constantemente assaltados e mortos, e traziam um prejuízo muito grande para o budismo. Então, eles criaram um sistema de luta que dava a eles condições de se defender dos ataques sem uso de arma, que era tentatório ao moral da religião deles. Os monges budistas foram os verdadeiros criadores do jiu-jitsu, que mais tarde, com a morte de Buda, assumiu o poder na Índia. Siddharma Priva Privadasi, mais conhecido como Rei Asoka, que ele disseminou pelo mundo o jiu-jitsu, saindo do Tibete, Birmania, Sião, China e, por último, no Japão. Então, pessoal, o professor Francisco Mansur aí, que é um dos mais antigos de uma equipe de jiu-jitsu aqui no Brasil, né? Ele conta essa história aí que é a mais difundida, né? Não se sabe ao certo da onde começou a falar isso, a replicar isso.
Só que, de acordo com o que a gente pode pesquisar, né, a arte marcial mais antiga que existia na Índia é esse termo aí, Vajramuthi. E não se parece nada, essa primeira figura aqui, não se parece nada com o que a gente tem como jiu-jitsu hoje em dia, né? A parte técnica dela. E eles dizem que quem levou isso para o Japão foi Bodhidharma, que era o Buda, né? Ele foi o responsável por difundir lá no século 5. Só que, pesquisando sobre a história do Japão, a gente vê que já existiam indícios em túmulos no século 4 desse Hanyoa, que é esse boneco de cera aqui, de cera não, de argila, que era colocado dentro do túmulo das pessoas lá, né? E muito dele representava aquilo que o cara era em vida. Vocês podem ver que esse aqui tem uma espada, né? O José Yamashiro, no livro dele, A História dos Samurais, eles falaram que as lutas entre os clãs, eles foram responsáveis por formar o Estado japonês. Tá? Naquela situação lá que a gente vai ver um pouco mais para frente, isso surgiu daí o samurai, né? E há também um relato do surgimento do sumo em 600 a.C., como sendo uma luta entre dois deuses. Está num livro antigo chamado Kojiki, um livro japonês. Aquelas pessoas que lutavam nos clãs, eles ao passar do tempo, eles foram se desenvolvendo em castas, né, geralmente familiares, e eles criaram o que a gente conhece por samurai, que na realidade a nomenclatura correta para se para falar dele seria bushi, que seria algo como homem da guerra, homem da luta, né? E ele era um soldado da aristocracia japonesa, durante um bom período lá, né? E tornaram-se uma classe dominante no Japão em 1185, com a fundação do primeiro shogunato. E isso aí durou mais de 800 anos eles comandando lá o Japão, né? E com a restauração Meiji, acabou que o imperador pegou o poder de novo e destituiu eles do poder, né? O comandante dos samurais, que era o Shogun, que era o que comandava o Japão, a tradução aí, né, é o comandante do exército. E através desses clãs que surgiram, como eles eram soldados, eles precisavam desenvolver maneiras de lutar. E existia um combate em cima do cavalo, com arco e flecha, com lança, com espada, e o combate corpo a corpo também. Então, daí que surgiu o jiu-jitsu, né? Que eram as formas de combater, não só no combate sem armas, mas também com armas, né? O Nihon Shoki, a Crônica do Japão, um livro antigo, ele refere-se a um torneio de Chikara Kurabi. E alguns pesquisadores acreditam que seja os primeiros indícios de luta agarrada, né, com combate corpo a corpo no Japão. E o jiu-jitsu, ele também é conhecido no Japão com alguns nomes diferentes, como Yawara, Taijutsu, Wajutsu, Torite, Gokusoku, Kenpo, enfim, né, Kumiuchi. Em 1600, haviam mais de 2.000 estilos de jiu-jitsu japonês, né? E a maioria com características idênticas, né? E as características técnicas específicas variavam de escola para escola. Em alguns casos, existiam algumas escolas que trabalhavam só uma determinada modalidade, só luta de espada, outra era especializada em luta com lança, outra com arco e flecha. Mas a maioria delas também tinha parte do combate corpo a corpo. Quando o guerreiro lá, o samurai, ele não tinha a ferramenta dele de combate, ele teria que saber combater sem armas também. Eu vou passar agora um vídeo sobre um estilo antigo de jiu-jitsu, né? Koryu quer dizer a escola antiga.
vocês puderam observar aí como é que era o combate corpo a corpo naquela época, né? Eles estavam de armadura, que é o Yoroi, e eles usavam alguns espaços entre as articulações, onde tinha uma parte aberta da armadura para poder segurar e fazer a projeção. Então, só esse fato aí já refuta a história que o jiu-jitsu que nós conhecemos hoje como jiu-jitsu brasileiro, ele é oriundo desse jiu-jitsu antigo, porque não existia condições para a gente fazer uma luta como é feito hoje, usando uma armadura, uma luta em Neuasá, né, no, na parte de solo. E como foi que o jiu-jitsu antigo ele passou a se tornar o judô, né? A restauração Meiji, antes de 1868, o Japão era um país bastante fechado. Até que o Commodore Perry, um americano, ele chegou com uma esquadra lá e falou que tinha que abrir os portos. Ele praticamente intimou o governo japonês a abrir os portos. Então, a partir disso, começou a se ocidentalizar o Japão. Quem assistiu aquele filme O Último Samurai, que tem as figuras aí embaixo, retratou bem isso, né? E teve a queda do generalíssimo lá dos samurais, proibiram o uso de espadas e tiveram o advento da arma de fogo. Com isso, o jiu-jitsu, aquelas escolas tradicionais, elas ficaram sem uso. Aí que tem várias histórias que o pessoal começou a fazer demonstrações, lutas combinadas para poder ganhar dinheiro, né, os velhos mestres. E outros começaram a atender a parte médica, porque naquela época os mestres de jiu-jitsu, eles tinham conhecimento de anatomia tão grande que eles atendiam a redução de ossos, quiropraxia, massoterapia, tudo isso. E essa foto aí foi a foto que, no filme O Último Samurai, eles mostram uma guerra que teve entre os samurais antigos e os novos soldados do imperador, né? Então, essa daí foi uma das últimas fotos daquele período daquela guerra. A gente pode notar aqui que tem alguns samurais aqui atrás que eles já estão com roupa ocidental, não estão mais utilizando aquela roupa tradicional que a gente vê com esses outros aqui, né? Pessoal, quem desejar fazer pergunta, o Lúcio aí, o organizador, ele vai observar isso aí e vai abrir o microfone. Então, continuando aqui, depois de tudo isso, o Jigoro Kano, ele observou que tinha alguns estilos de jiu-jitsu que eles poderiam ser utilizados nessa nova fase do Japão. Ele, como era um estudioso, ele começou a catalogar e em 1882 ele criou o Kodokan. E o intuito era preservar aquelas técnicas dos estilos antigos, porém com um novo enfoque e uma metodologia científica. Essa foi a mudança. A gente pode observar aqui que tem o Toshiro Daigo, um sensei, décimo dan, um dos décimos dan vivo, do Kodokan, ele explicando sobre kata com uma pessoa vestida com uma armadura tradicional, né? Então, essa ligação do judô com a parte do jiu-jitsu antigo ainda é bem utilizada lá. Porém, em 1895, foi criada uma instituição japonesa, autorizada pelo Ministério da Educação e com a autorização do imperador também, e o objetivo também era reunir aquelas escolas antigas para poder preservar aquilo. Em 1906, teve uma reunião com o Jigoro Kano, essa foto de baixo, e eles padronizaram algumas técnicas de kata das melhores escolas que existiam na época. E em 1920, o governo japonês ele determinou, através de uma lei, que todas as escolas de jiu-jitsu elas deveriam adotar o nome judô. Apesar de que a gente sabe que teve algumas escolas que não aderiram a isso. Aí, vamos para o Brasil, né? Existe algum estilo de jiu-jitsu daquele tradicional no Brasil? De acordo com o que a gente já pode pesquisar, só existiu um estilo, que foi o professor Ryuzo Ogawa. Ele chegou em 1934 no Brasil. Dizem que ele era contemporâneo de Jigoro Kano, né? Ele chegou a conhecer o Jigoro Kano, fez uma demonstração da escola dele, que a escola dele primeiro foi montada lá no Japão, depois que ele veio para cá. Ele fez uma demonstração do estilo dele, o Jigoro Kano estava presente. O nome do estilo dele é esse Kashima Shinryu. Só que, quando a gente acompanha o desenrolar da história, observa que em 1952 ele passa a utilizar o nome judô e jiu-jitsu na academia dele em São Paulo, né?
Então, assim, ele também aderiu ao nome judô. Aí as pessoas perguntam, ah, mas será que tinha uma diferença nas duas coisas? Eu consegui essa foto aqui, tem ele demonstrando uma técnica do estilo dele, esse aqui é ele, e aqui é o professor Tadeu Nagai, que está morando em Pernambuco, e é uma técnica que se parece com algumas técnicas do judô, como o Seinagei, alguma coisa do tipo, só que a forma de pegar é diferente, né? E falando de jiu-jitsu propriamente dito, né, que na realidade é o judô, qual foi o primeiro indício de judô no Brasil, né? Aí vamos entrar numa parte que já começa a debater com tudo que a gente conhece hoje em dia, né? Todo mundo fala de Mitsu Maeda, só que na realidade antes dele houveram algumas outras pessoas. Em 1888, tem um relato que o imperador ele contratou um acrobata japonês que estava com um circo na Argentina para ele ensinar aos militares que eram da guarda dele uma maneira de lutar, né? Só que depois foi proclamada a República e acabou que ele parou de ensinar, não deixou nada de herança com relação à luta, né? E a história dele também é um pouco complicada porque a gente não consegue achar nada dele, nenhuma biografia nem nada. Acha-se muito dele, do pai dele, com relação ao circo, mas não que ele tenha treinado alguma coisa de jiu-jitsu, né? Existem duas situações que influenciaram, o jiu-jitsu, no caso, o judô vir para o Brasil, né? Uma delas foi que teve aboliu os escravos nas fazendas, eles precisavam de mão de obra e teve toda uma situação para poder trazer imigrantes japoneses, né? Não só japoneses, mas também japoneses para cá para o Brasil. E a outra, que foi mais ou menos na mesma época, passou-se a observar o Japão depois que ele ganhou a guerra russo-japonesa. Eles ficavam tentando imaginar como é que o porte físico do japonês conseguiu vencer os russos, que tinham um porte físico maior. E isso foi bastante debatido entre os militares, e eles sabendo que os japoneses treinavam jiu-jitsu, eles queriam descobrir o que era isso, né? Então surgiu a curiosidade, e aconteceu justamente que dois militares da Marinha Brasileira, eles conseguiram, em uma viagem, um livro do Irving Hancock, que foi um livro escrito com o aval do Jigoro Kano sobre o judô, e traduziram ele, né? Eles compraram o livro, traduziram e começaram a divulgar aqui no Brasil, né? E em 1907, no jornal, já se falava sobre, né, a história desse livro traduzido. E logo após esse capitão, ele acabou morrendo num desastre de um navio que teve aqui, né, do Aquidabã. Pegou fogo e ele morreu nesse desastre. Aí já em 1908, chega no Brasil também, através da Marinha do Brasil, que pediu para que fosse observado como é que seria esse jiu-jitsu. Ele veio no Olha, navio. Opa! uma pessoa perguntando sobre as informações. De onde foi que tirou essas informações? As informações são da Biblioteca Nacional no arquivo, na hemeroteca, no arquivo de jornais. Beleza. Então, voltando aqui, diz a história que a Marinha Brasileira ela pediu para que fosse. Existia um navio Benjamin Constant que estava fazendo uma viagem de volta ao mundo, conhecido como Viagem de Ouro. E ela pediu que quando o navio estivesse no Japão, fosse ensinado jiu-jitsu para os oficiais de lá. A história que tem de um oficial que estava no navio, né, ele mandou uma carta para o jornal brasileiro e falou que a escola central de judô de Tóquio tinha disponibilizado dois professores para poder ficar com os militares brasileiros. E ele falou, conta uma história lá que o japonês conseguiu projetar um marinheiro que era bem forte e tudo mais. Só que
acabou que veio para o Brasil, dentro desse navio, dois judocas, né? E um deles era o Sada Miyako. Chegou aqui em 1908 e começou a dar aula. Logo depois, ele perdeu uma luta por um capoeira que eu vou falar mais na frente. E acabou que ele virou editor de um jornal em São Paulo, né? Essa foto aqui é ele na Escola de Educação Física do Exército, ele é esse aqui do meio. E esse aqui é o senhor Mário Aleixo, que era capoeirista também, capitão do Exército, e depois montou um método eclético de treinar-se jiu-jitsu misturado com capoeira. Aqui é a foto dos dois japoneses no navio, eles ensinando a técnica aqui, uma espécie de um tsurigoshi e um rokkenzagatame no convés do navio, e essa matéria que saiu no jornal. Como já referimos, vieram a bordo do Benjamin Constante dois professores japoneses, Sada Miyako e M. K. Ihara, especialmente contratados para serem instrutores do nosso marinheiro. Jornal Gazeta de Notícias, 17 de dezembro de 1908, página 4. Isso, na época, causou um estardalhaço, né? Logo depois foi criado, isso é um documento da Marinha, foi criado uma escola para que se ensinasse jiu-jitsu, né? Uma sala de aula para que o professor japonês passasse. E logo depois, em 1909, saiu no jornal dizendo que os marinheiros que já acham preparado no jogo do jiu-jitsu, alguns seguirão para instruir os aprendizes da Escola do Estado da Bahia. Outros ficarão aqui, instrutores da escola nesta capital. 27 de junho de 1909, página 8. Essa charge saiu no jornal O Malho, de 1908, porque como o almirante Alexandrino ele trouxe o lutador de jiu-jitsu para cá, algumas pessoas de dentro da Marinha, que a capoeira era muito forte, eles foram o contrário. E eles se perguntavam por que contratar um professor japonês se a capoeira já era um método nacional de luta, né? Essa charge aí foi de uma história que aconteceu. O professor de jiu-jitsu, Sada Miyako, ele ia para perto do porto do Rio de Janeiro e ele desafiava qualquer um que quisesse lutar com ele. Ah, então, um marinheiro chamado Siriaco, ele aceitou a luta e deu um golpe chamado rabo de arraia e derrubou, conseguiu vencer o lutador de jiu-jitsu. Aí os jornais começaram a malhar o jiu-jitsu, vamos dizer assim, né? Dizer que não precisava do jiu-jitsu porque a capoeira já era eficiente. Os outros expoentes que estiveram aqui no Brasil, né? Logo após isso, foi Takezo Mamizuka, em 1911. Fala que ele veio como agricultor, porém ele chegou a dar aula na Força Pública de São Paulo. Eu não consegui uma foto dele ainda, consegui uma foto de alguns militares praticando jiu-jitsu em São Paulo, mas não consegui a foto dele. Mas tem relato dele em alguns artigos científicos japoneses que falam da história do judô aqui no Brasil, citam ele. Ele era segundo dan de judô. Depois, em 1914, Mitsu Maeda chegou no Brasil. Em 1928, Gion Mori também esteve aqui, foi um grande lutador. E Takeo Yano, em 1931, também começou a dar aulas aqui, né? Todos eles, excetuando o primeiro, eles procuravam demonstrar a eficiência da técnica através de competições, né? Eles aceitavam desafios. E agora vamos entrar para a parte que é um tema que é bastante debatido, né? Que é sobre a família Gracie. Pode falar. Uma pergunta do Alex. Mistake. Sataque. Oi? O Alex falou aí no bate-papo. E o sataque? Sim, o Sataque, seu estilo Sataque, ele veio junto com o Mitsu Maeda. E eu não abordei ele aqui porque ele era da mesma trupe, então ele e o Mitsu Maeda, eles tinham a mesma definição, né, do que fazer. A única diferença entre os dois é que enquanto o Sataque ficou em Manaus mais ensinando, o método dele era mais do ensino, o Mitsu Maeda ficou mais lutando, demonstrando em exibições. Os jornais de época, eles sempre falam que o Shoshi Sataki, ele chegou no Brasil, ele decidiu ficar aqui. Enquanto o Mitsu Maeda, ele chegou em 1914, depois ele voltou para a Europa,
Só depois, em 16, que ele voltou de novo para o Brasil, aí para ficar de vez. Pessoal, eu não estou acompanhando o bate-papo, tá? Então, pode levantar a mão, o Lúcio vai observar aí e a gente responde as perguntas. Quem quiser falar também, quem quiser escrever, pode falar. O André falou aqui uma coisa. Eu vou abrir aqui o teu microfone, André. Aí tu fala direto com. Tira a tua dúvida, aparecendo. Prontinho, pode falar, André. É isso aí, Alex. Você falou, tá correto. Pode me ouvir, não? Sim, estou escutando. Pode falar, pode falar. Então, o senhor falou aqui no início que quem trouxe o jiu-jitsu, não é quem trouxe, né? Mas quando chegou no Brasil, não foi através do Mitsui Maeda, foi atrás de um outro sensei, que eu não vou lembrar o nome agora que o senhor falou. O senhor gostaria de saber qual foi a fonte. Foi em jornal também? Sim, tudo isso é documentado em jornal. Inclusive, eu sou militar da Marinha. Nós estamos tentando, através do Serviço de Documentação da Marinha, conseguir o ato do ministro da Marinha na época, o Alexandrino de Alencar, almirante Alexandrino de Alencar, que contrata o japonês para vir dar aula na Marinha. Tudo isso é bastante farto nos jornais de época. Você pode entrar online e pesquisar isso. Entendeu? Tudo isso é farto. Fala tudo sobre os mínimos detalhes. Eu estou simplificando aqui, porque senão a palestra ia se estender muito. Não, tá ótimo. A minha pergunta é porque quando eu dou aula para meus alunos de falo da criação do jiu-jitsu, você estava me disse uma ideia. Então, por isso que eu estou perguntando a fonte para eu poder mudar os meus arquivos. Entendi, concordo. André, né, o seu nome? André é Padre Nosso. Então, André, existem alguns outros pesquisadores aqui no Brasil, eles lançaram uma série de livros, depois eu posso passar o link para você, e eles se aprofundaram mais dentro disso. Eu participava de um grupo de estudo que a maioria deles estava, só que quando eles começaram, no início, a história da chegada do jiu-jitsu aqui no Brasil, ele começou a se ramificar, misturar com a luta livre, misturar com a capoeira, e eles começaram a abordar muito profundamente isso, e não era o meu interesse. O meu interesse era só a linhagem de judô e jiu-jitsu. E o trabalho deles é um trabalho bem feito, de pesquisa. Eu acredito que você pode encontrar maiores informações com relação a isso lá. Ah, eu tenho a informação do mestre marcial. Ele também não fala que foi o jiu-jitsu, Isso. não foi o Gracie, eu não lembro agora o número. O senhor botou Foi aqui já. Sada Miyako. Sada Miyako foi o japonês, o primeiro japonês que se tem na história do Brasil, que trouxe o Kodokan judô para cá. Até então não tinha nada oficializado, a não ser aquele acrobata japonês que ninguém sabe se realmente ele não tem nada confirmando que ele era lutador. Já o Sada Miyako, os meninos que pesquisam isso, já conseguiram até a inscrição dele no Kodokan. Ele realmente era inscrito. E Tá está no ótimo, então. livro. Muito obrigado. Muito obrigado. Se eu puder depois disponibilizar esses arquivos aí para a gente poder ter Sim, essa história aí, eu vai ser um. agradeço. Ao final da palestra, vocês vão receber esses slides aí, os vídeos. Eu não sei se tem como mandar, mas os slides vocês vão receber. Não, não, digo os livros, né? O Ah, que tá. falou. Passo sim, passo. Muito obrigado mais uma vez. Nada, obrigado a você. Aqui o Alex e o Ronaldo. Eu vou liberar aqui o microfone do Alex. Beleza? Pode falar, Alex. Boa tarde a todos. O que eu acho bem interessante é que alguns livros, aquele livro falando do Conde Coma, né? Eu acho que nas entrelinhas deixou bem explícito que o Satake era o professor, era o didático, era quem tinha a pedagogia do Instituto Kodokan. Com maior facilidade de passar a técnica, né, de passar o ensinamento, e o Conde, mas não, apesar de ter feito algumas lutas de exibição, assim, ele não tinha o sangue no olho para lutar, né?
E o Conde Kuma, ele ganhou a notoriedade e é o nome dele que se fala porque ele também era muito marqueteiro, né? Ele fez o marketing correto para a época, era um bom lutador e tudo, mas o instinto dele era realmente lutar. A parte de didática e tal, quem deu esse apoio grande foi o Satake. É isso aí, tá correto, Alex. Desde o início, quando o Mitsuo Maeda começou a treinar lá no Kodokan, sempre foi observado que ele era um excelente lutador. Inclusive, ele veio antes do Mifune. Existem relatos que falam que ele chegava e falava com o Mifune que o Mifune parecia muito com ele na questão de luta, né? E ele sempre foi lutador. Ele chegou aqui no Brasil, todos os lugares da Europa, nos Estados Unidos. A vertente dele era de luta. Quanto do companheiro dele era ensinar. O companheiro dele montou uma das primeiras academias de judô no Brasil, lá em Manaus. No clube, acho que Rio Preto, se não me engano o nome do clube. Vou liberar agora o Ronaldo. Pronto, Ronaldo, pode falar. Obrigado, boa tarde. Ronaldo Vieira falando. Sou faixa preta de jiu-jitsu, né? Já conheço o Sampaio já há muitos anos. E queria só deixar fazer algumas colocações a respeito do que o Rafael Sampaio vem fazendo. Por quê? Eu sou historiador, né? Sou formado em história e pratico jiu-jitsu há bastante tempo. E quando a gente busca informação a respeito da história do jiu-jitsu, a gente vai sempre nas referências. E quando você busca no site das confederações, da confederação principalmente, o relato da história é sempre esse, logo do início da palestra, né? Então, é o que a gente usa como documento, até muitas vezes por ser a informação oficial e por a gente muitas vezes não ter o tempo ou as condições de fazer as pesquisas mais aprofundadas. Particularmente, eu sempre já havia tido essas dúvidas a respeito das colocações como eram feitas, né, a forma tradicional. Eu verificava que não batia muita informação, porém, quando comecei a conversar mais com o Rafael Sampaio a respeito dessa linha de pesquisa e de entendimento, muito mais bem fundamentadas as colocações do Rafael com documentos. Ele já fez essa palestra na equipe que eu faço parte, já convidei ele. Ele fez essas colocações. Então, assim, é um grande problema porque, primeiro, você tem que desconstruir muita coisa que você ouve, que você escuta e que você já leu durante muitos e muitos anos. Então, você tem que desconstruir toda uma ideia em cima. E, claro, por que desconstruir? Porque está documentado, são registros históricos. E uma colocação que o Rafael fez a respeito do navio... da viagem de ouro, de circunnavegação, é que ninguém entra no navio para acessar um navio para continuar uma viagem se não houver uma autorização. Então, eu acredito que já havia, sim, essa intenção, já era um projeto de governo, de linhagem da Marinha, até porque, quando você faz o cruzamento de informações, o que eram os capoeiras da época? Era uma linha marginal. Então, você tinha os capoeiras, você tinha aquela linhagem de marginais, de pessoas que não tinham o que fazer, ficavam pela rua. Então, era um pensamento marginalizado, os capoeiras eram marginalizados. Então, muitos eram presos. Então, as Forças Armadas, pensando em disciplina, já que a base dela é disciplina e hierarquia, né? Você tem um histórico de uma luta que você pode rivalizar com a capoeira, né? Mas pautada na disciplina, e não com histórico de problema, de marginalização, que a gente tem histórico no Brasil. Então, assim, é muito mais para contribuir com a colocação aí do Sampaio, e de que não é fácil ouvir muitas das coisas que a gente, às vezes, como o comercial, né? Desse quadrado. A gente fica meio que sem ter um entendimento direito, mas é uma nova visão. E, assim,
Estou tentando até convencer o Rafael a oficializar essas informações de maneira mais direta, para a gente até adotar na escola como a nossa aula de história, história do jiu-jitsu. Tá bom? Então, só isso mesmo. Obrigado, é isso. Muito obrigado aí pelo contexto que você falou aí, e realmente é o que eu penso. A gente já conversou sobre isso, inclusive. Pessoal, desculpa aí, foi um erro meu. O Janssen perguntou aí quando é que surgiu o nome jiu-jitsu, né, e quando virou judô. Eu abordei lá que em 1920 o governo japonês ele obrigou que tudo que era conhecido como jiu-jitsu se tornasse judô. Porém, os dois termos, Jansen, eles já existem há bastante tempo. Inclusive, há uma teoria que o Jigoro Kano ele pegou o nome Jujutsu já do Kitoryu, que era do mestre dele, mas já existia. E, na realidade, Jujutsu e Jiu-Jitsu, que a gente pronuncia no Brasil, eles são escritos em japonês através de um kanji da mesma forma. É só o erro de pronúncia do ocidental, né? De nós brasileiros, que passou a se chamar jiu-jitsu. Espero que tenha respondido aí. Qualquer dúvida, pode perguntar. Então, Esse voltando. livro, André, esse livro, André, que era Muito bem, pode falar. liberado, senhor. Boa tarde a todos. Parabéns aí, Sampaio, pelo seu ativo aí. Sampaio, você podia falar algo com relação. Você ligou, parou o seu microfone. Me ouvindo? Agora sim, Alô? vou ouvir. Ouvindo? Vai falar, ouvindo, sim. Com relação ao termo Conde Koma, né, se fala alguma coisa de Komaru, do japonês, aquele que passava necessidade? E aí tem algumas coisas que se fala desse termo Conde Koma, que Mitsuma Eda acabou recebendo esse apelido, né? Você podia dar uma agregada aí nesse conhecimento para a gente aí, por favor? Então, Aníbal, a única referência que eu tenho com relação a esse apelido que ele recebeu é no livro do professor Stanley Virgílio, que ele fala que ele não fala dessa parte do Komaru, né, que é o verbo japonês que fala estar em apuros. Ele fala que na Espanha ele foi desafiado por um lutador que todo mundo ganhava dele, e o Mitsuma Eda ganhou muito rápido desse lutador. E uma das pessoas lá, muito provavelmente para, tipo assim, para zoar ele, né, para sacanear ele, falou que ele pelo aspecto dele, ele parecia um conde, né? E botou o apelido de Conde Koma, né? O Koma, ninguém sabe de onde veio. Só que o próprio professor Stanley Virgílio disse que na pesquisa dele, ele conversou com pessoas que tiveram contato com o Mitsuma Eda e falou que ele gostava de ser chamado assim. Por isso que nos jornais ele colocava o nome Conde Koma. Nos jornais brasileiros de época, de 1910, 1910, 1916, se refere com ele como Conde de Koma, não é Conde Koma. E tem outra vertente que fala que, na realidade, ele utilizou esse pseudônimo para fugir das possíveis sanções que o Kodokan poderia fazer com ele, né? Porque ele estava lutando por apresentação. Já foi comprovado, tem nos jornais, que o Mitsuma Eda, ele tinha uma trupe que ele ia de cidade em cidade se apresentando nos teatros. O objetivo dele era o quê? Pegar lutadores locais e mostrar a superioridade do que ele praticava. Porém, na maioria deles, cobrava-se dinheiro para assistir o espetáculo, né? E o desafio constava em, tipo assim, ele dava 5 pontos de réis para quem conseguisse jogar ele, conseguisse projetar ele. Então, a gente observa que, como o Alex falou aí, não foi bem, ele não veio para ensinar, ele não veio com esse intuito. Na segunda passagem dele, o relato que tem é que ele saiu do Rio de Janeiro, foi Bahia, Recife, Fortaleza, Natal, Maranhão, e chegou em Belém e falou: não, em Belém eu vou ficar. E mesmo na segunda passagem, tinham vários relatos que ele estava em teatros,
em locais de apresentação pública. Alguém tem mais alguma pergunta para a gente debater ou pode continuar aqui? No momento não, Rafael. Vou continuar. Então vamos lá, vamos agora. Família Grace. Eles falam que o Carlos Grace foi aluno direto do Mitsu Maeda, né? Só que a gente pesquisando, a gente observa que esse jornal aí de 26 de junho de 1921, ele fala de uma estreia no campo da recreativa. Aí é a primeira vez que é mencionado o nome de um Grace com relação à luta. Ele fala que haverão jogos de jiu-jitsu entre os senhores Donato Pires dos Reis e Oscar Grace. Já se sabe que esse Oscar Grace é o Carlos Grace, com um erro de grafia, né? Alunos do professor Jacinto Ferro. Servirão de árbitros nessa luta o professor Conde Coma, Jacinto Ferro e Matheus Hélio Pereira. Bem, se nós observarmos, se o meu professor estivesse num evento que eu estivesse participando, por qual motivo eu não me referiria a ele como aluno, né? Seria aluno de um aluno dele. Então, essa teoria que a gente segue é a seguinte, que na realidade o Carlos Grace, ele pode ter tido contato com o Mitsu Maeda, porém ele não foi aluno direto, ele foi aluno de Jacinto Ferro, que foi considerado, Jacinto Ferro Sampaio, o nome completo dele, foi considerado um dos melhores alunos do Mitsu Maeda. Essa foto dele aqui, ele além de ser lutador, ele fazia apresentações de força bruta, mandava quebrar pedras de não sei quantos quilos em cima do abdômen dele, levantava 80 quilos com a mão só. Então, ele sempre se envolvia em diversas modalidades esportivas. O meu amigo aqui, o Alex Sensei, está dizendo que tinha que ser Sampaio, né? E em 1920, um pouquinho antes. O jornal trata de uma demonstração que teve a colação de primeiro galão os seguintes alunos do Mitsu Maeda: Matheus Pereira, Valdemar Lopes, Rafael Gomes, Guilherme de la Rota e Jacinto Ferro. Ou seja, em 1920 ele não fala de graduação de Carlos Gracie. Esses são os dois, as duas situações que a gente refuta a história que o Carlos Grace ele teve aula direto com o Mitsu Maeda. Até porque em 1921 a família Grace é transferida para o Rio de Janeiro, o pai vem para o Rio de Janeiro, está escrito no livro da Reyla Grace, sobre a biografia do Carlos Grace, e o Mitsu Maeda, logo após, ele faz uma viagem para Cuba. Detalhe, cabe ressaltar que nessa época o Carlos Grace, ele nasceu em 1902, se não me engano. Então, ele tinha, quando o Mitsu Maeda chegou lá no Pará, ele tinha por volta de 13 anos de idade. Aí a literatura fala, né, que não, ele teve apenas 2 anos de aula. Eu acredito que nenhum pai naquela época colocaria o filho para treinar uma modalidade de luta só com adultos, o garoto com 13 anos, né? Falam também da amizade do pai dele com tinha um circo, era sócio de um circo, e o Mitsu Maeda se apresentava nesse circo. Só que em nenhum momento nos jornais de época fala da atuação do Mitsu Maeda nesse circo, só fala de teatro, né? E em 1930 é montada a primeira academia de jiu-jitsu aqui no Rio de Janeiro. E a família Gracie até hoje fala que a academia da Marquês de Abrantes, aqui no Flamengo, era uma academia deles. Só que lá no jornal, a gente, Diário de Notícias, de 7 de setembro de 1930, fala que a academia foi montada pelo senhor Donato Pires, e foi aquele mesmo que participou da demonstração com ele lá em 1921. E aqui embaixo fala o diretor da escola com seus dois profissionais, o diretor aqui, Donato Pires, no meio, aqui, Jorge Grace, e o irmão dele, Carlos Grace. Então, a academia não era dos Grace, ela foi se tornar dos Grace depois, quando o Donato Pires foi transferido. Ele era um funcionário do governo brasileiro, foi transferido para Belo Horizonte, e eles ficaram com espaço lá para dar aula.
Aí, em 1931, saiu no jornal que o professor Donato Pires ele recrimina a atitude do Carlos Gracie, né? E ele fala de uma luta, né? A possível luta contra o Manuel Rufino dos Santos. E o cara pergunta, e sobre Gracie? Aí ele fala, é um esforçado e nada mais. Seus conhecimentos são rudimentares, não tendo em nenhum momento conseguido impô-los ao adversário. E ele reitera que o nome do Conde Coma deve ser melhor respeitado. Uma coisa, porém, que me surpreende, continuou o seu Donato, é a facilidade com que pessoas sem escrúpulos se dizem formadas por Conde Coma. Devia de haver mais um pouco de respeito em nome do sério professor japonês, que é merecedor de íntima consideração e respeito. O Donato Pires ele afirma no jornal que ele tem um diploma assinado pelo Mitsu Maeda, que ele tem capacidade para dar aula de jiu-jitsu. Né? Na minha opinião, muito mais do que Carlos Gracie e Hélio Gracie, que na época não tinha ainda se sobressaído, porque tinha 13 anos de idade, o Gracie que mais desenvolveu uma modalidade de luta com os conhecimentos que o irmão aprendeu lá de Jacinto Ferro foi o Jorge Gracie. Ele foi o que mais lutou, porque o Carlos Gracie ele teve, se não me falha a memória, apenas duas lutas em desafios, né? Jorge Gracie não. Na época de ouro dessa modalidade, 1930 a 1939, quase todo dia saía no jornal luta dele, luta de desafio. Então, ele que impulsionou a família, né, com relação à luta, para se tornar conhecida. Em 1936, ele vai no jornal porque o Hélio Gracie fez uma primeira luta e se autodeclarou como se fosse o campeão brasileiro. Aí ele vai no jornal e fala que quer lutar com o irmão, o George quer lutar com o Hélio, que era mais novo, para dizer realmente quem era o campeão, porque ele que, na realidade, ganhava todas as lutas em nome da família Gracie. Aí aqui um videozinho que a gente passa que o próprio Hélio Gracie, já com uma certa idade, ele afirma que o irmão dele aprendeu foi judô. Primeira pergunta, acho que a maioria do pessoal já sabe, né? Como nasceu o jiu-jitsu, mas o senhor trouxe para cá o jiu-jitsu, né? Uma arte milenar, foi a China, né? Depois foi... A maioria do pessoal já sabe, né? Como nasceu o jiu-jitsu, mas o senhor trouxe para cá o jiu-jitsu, né? Uma arte milenar, foi a China, né? Depois foi para o Japão. E como que nasceu aqui a ideia de trazer aqui para o Brasil? Bom, o jiu-jitsu não veio para o Brasil. O jiu-jitsu, eu criei o jiu-jitsu, né? Porque quem criou esse jiu-jitsu fui eu. Não existia esse jiu-jitsu, né? De modo que meu irmão praticava um pouco de judô. Eu não era muito afeito ao judô, porque depende de um pouco de habilidade, de força. Eu era muito fraco e procurei dos golpes que eu pude ver no judô, eu aperfeiçoei e criei o jiu-jitsu. O jiu-jitsu que existe no mundo é o meu, foi eu que criei. Porque não depende de força, compreende? Aí ele fala que o irmão dele aprendeu um pouco de judô. É realidade, porque o irmão dele não teve tempo para poder aprender as técnicas. O próprio capitão Souto da Marinha, que teve aulas, conheceu o Mitsu Maeda, foi aluno do Mitsu Maeda, ele fala que no ano da morte do Mitsu Maeda, em 1940, ele escreve uma carta para o jornal e fala que o Mitsu Maeda ele falava que ele teve poucos alunos. Porque a maioria ele queria aprender algumas técnicas e não tinha paciência do oriental para aprender o resto, que demoraria mais ou menos uns 6 anos. E a maioria dos alunos dele passou praticamente apenas um ano treinando com ele, né? Então é correto o que o Hélio fala, que o irmão dele aprendeu um pouco de judô, e o fato é que ele diz que ele criou o jiu-jitsu, né? Aí a gente vê aqui, a primeira luta do Hélio Gracie foi em 1932. Ele de kimono deve ter sido feito por eles, né? Por isso que está diferente.
E em 1952, ele dando uma entrevista, ele fala que ouviu falar a primeira vez de jiu-jitsu quando ele tinha 15 anos de idade, porque o irmão dele, Carlos, foi para São Paulo desafiar o Jean Omori. A luta terminou empatada, mas causou sensação. Foi a primeira vez que o público ouviu falar de um Gracie. Por influência de amigos, Carlos, que hoje é um contemplativo, resolveu fundar uma academia de jiu-jitsu no Rio. Hélio quis trabalhar com o irmão, que foi impedido. Aí aquela história que ele era doente, ele não podia treinar e tudo. E ele fala, tem uma mística que ele fala que aprendeu as técnicas do jiu-jitsu só de olhar o irmão aplicando nos outros. Vou passar outro videozinho aqui. Eu comecei a encarar essas coisas, eu era jovem. E o que existia na época, em grande modo, era o chamado judô. O judô é uma luta de esporte de atleta. E para ser um judoca bom, tem que ser um lutador forte, resistente. Eu nunca tive essas qualidades. Então, procurei fazer desse judô que eu observei e vi, criar um jiu-jitsu que eu pudesse fazer, porque o fraco, leve, se eu não fizer uma coisa realmente boa, eu estou perdido. Então, criei um jiu-jitsu chamado jiu-jitsu, que é exatamente a melhor luta que existe. Porque consegui com o peso e com a idade, enfim, que eu tenho, lutei com campeões, homens de 100 quilos, campeões do mundo. Nesse outro vídeo aí, a gente já observa que ele já fala que observou o judô e através do judô ele criou as técnicas dele. Pesquisando, eu vou mostrar mais na frente, me faz acreditar que ele, quando ele fala que criou o jiu-jitsu dele, ele criou a forma que ele mais gostava de lutar, que era na parte de chão. Ele não fazia muito bem a parte de projeção, né? Então ele fazia mais a parte de chão. É interessante ressaltar aqui também o seguinte, que por que que já nessa época, em 1931, eles chamavam de jiu-jitsu ainda, sabendo que já era judô? Porque o próprio capitão que estava lá no Japão em 1909, com o navio da Marinha, o início da carta que ele mandou para o jornal, ele falando: o jiu-jitsu que hoje nós conhecemos como judô. Então, já em 1909, já sabia que o nome tinha mudado para judô. Entendeu? Existem alguns outros relatos nos jornais aí que eu vou passar que já se falava em judô. Porém, a família Gracie, para dar aquele ar que eles tinham aprendido outra coisa diferente do judô, eles continuaram chamando de jiu-jitsu. Paulo quer falar. Pode falar. Liberado. Tá ok, senhores. Boa tarde, Sampaio, mais uma vez. Obrigado pela oportunidade de estar junto com vocês. Estão me ouvindo? Sim, pode falar. E Sampaio, só tomando a liberdade, com o intuito de acrescentar um pouquinho, é o que nós sabemos, né? A gente fala de uma arte jiu-jitsu. E falando um pouquinho dela, mais específico no Japão. Isso vem desde a era de Sengoku Jidai, né? Você tem Sengoku Jidai, você tem Heian, então são eras bem antigas e que já tem o Jujutsu, né? E como você acabou de comentar, eu acho que talvez o que o Sensei Hélio quis falar e talvez tenha sido um pouco infeliz na colocação, talvez ele tenha tentado ou criou um estilo, uma escola, né? Vamos chamar assim, né? Um rio, né? Uma escola. Algumas adaptações, como sabemos, como você mostrou agora há pouco, uma tabela, a gente sabe que tem para mais de 10, 2 mil estilos de jiu-jitsu. Então, eu acho que quando afirmar que inventou o jiu-jitsu é um pouquinho estranho, né? Talvez o que ele quis falar é que foi um estilo ou uma escola. Só comentar isso aí. E desculpe se atrapalhei alguma coisa. Vamos seguir. Obrigado. Vamos lá. Muito obrigado, Paulo Márcio, por ter feito a colocação. Está aberto, pessoal, a outras pessoas que também desejam falar. Às vezes a minha maneira de fazer a colocação pode não ser tão clara, né?
O professor Paulo Márcio, a gente já faz um bom tempo que a gente estuda junto. Ele também é quinto grau, meu contemporâneo, morou 10 anos no Japão, treinou lá, o Kodokan, se formou, faixa preta lá também. Então, é um estudioso de kata, tem bastante conhecimento, então a gente troca muito conhecimento com relação a isso. E o que ele falou é realmente o que eu quis passar, né? Essa história do professor Hélio Grace falar que criou, na realidade, ele deve ter criado uma metodologia de treino e de ensino, como também teve o Kosen Judô, que a gente vai ver mais na frente aí um pouquinho. Então, dando continuidade aqui, em 1932 saiu também no jornal, o Diário de Esporte, o Diário de Notícias, na parte de esporte, falando que os irmãos Gracie não foram os introdutores do jiu-jitsu no Brasil, porque eles começaram a contar essa história, começaram a afirmar aqui no Rio de Janeiro que eles que tinham aprendido isso e tinham introduzido isso aqui no Brasil. E nós sabemos que não é a realidade. Aí eu vou passar um vídeo para vocês que ele foi resgatado de 1930, se não me falha a memória, 30 não, 1940, e que é uma propaganda da Academia Grace. Aí vocês vão me dizer o que vocês vão olhar aqui, se é jiu-jitsu, se é judô, o que é com que história. Então, pessoal, a gente pôde observar no vídeo aí que o que se fazia naquela época era o conhecimento que a gente tem de judô hoje. Então, eles treinavam a parte em pé e treinavam a parte no solo. Não se sabe ainda, é inconclusivo, em que momento da história eles passaram a adotar mais a parte de treinamento no solo. Apesar do Hélio Gracie ele afirmar que é o que ele gosta mais, é isso, eu vou mostrar mais lá na frente, né? Em 1939, veio uma comissão do Kodokan para cá, o professor Cotani, e convidaram o Hélio Gracie para participar da demonstração que ocorreu lá na Escola Naval, fica ali atrás do Aeroporto Santos Dumont, né? Então, como parte nas exibições, o professor Sunyuki, Cotani e Chuvo Sato, eles foram mandados pelo Kodokan para cá, para o Brasil. Os senhores Hélio Gracie, Paulo Cunha, Manoel Azevedo Maia, Sojiro Higuchi, segundo Dan, Sei Setsu. O nome não dá para ler aqui, de Tokenzo Terezuki. E o próprio Hélio Gracie é chamado no jornal para poder falar sobre essa demonstração, né? E ele elogia, fala sobre o judô, fala do Kotani, que é um excelente atleta. Então, assim, ele já conhecia que o que ele treinava era judô, porque ele participava das demonstrações, das competições de judô na época, né? Isso. Agora eles emitem, né? Eles omitem da história. No jornal aqui ele fala, em exibição, verdadeiros mestres de judô, em 1939. Aí, em 1951, o Hélio Gracie desafia o Kimura, porque o que aconteceu foi que ele estava começando a divulgar no Brasil que ele era o campeão mundial de jiu-jitsu. Só que naquela época não existia campeonato mundial de jiu-jitsu, existia campeonato mundial de judô. E quem tinha sido campeão era o Masahiro Kimura. Aí um jornal japonês lá em São Paulo perguntou para alguns membros da colônia se não conseguiriam trazer o Kimura para o Brasil para fazer um desafio. E o Kimura aceitou e teve essa luta aqui que eu vou mostrar no vídeo para vocês.
Aí, pessoal, vocês puderam observar que o Kimura levou a técnica para o Neoazar, a luta para o Neoazar, e realmente ele conseguiu fazer muita coisa com o Hélio Gracie, né? Tudo porque o. Opa! Só esclarecendo aqui um detalhe, Rafael, que eu vejo aqui, de vez em quando alguém lá está assistindo, quando vê o vídeo, diz que o vídeo está travando ou coisa parecida. Gente, dependendo da internet que você tenha, local, tá bom? Ela pode dar uma travada realmente porque a transmissão é destruída, então, por exemplo, para alguns está saindo perfeito, para outros não. É só questão do stream local da sua internet, tá certo? Mas depois eu vou disponibilizar essa apresentação aqui completa, todinha. Então, quem não está vendo o vídeo rodando corretamente, depois vai poder ver sim. Eu vou disponibilizar isso aqui, tá bom, galera? Vieira quer falar aí, libera o áudio dele, por favor. Pronto, é isso aí, obrigado. Obrigado mais uma vez. Só gostaria de chamar a atenção aí, uma observação aí, a altura dos dois, porte físico dos dois, porque todas as vezes que você ouve alguém falando dessa luta, a menção ao Conde, perdão, ao Kimura, é sempre que ele é um monstro, que era muito mais alto, muito mais forte. Assim, era sempre uma ênfase à desproporção de porte físico dos dois. Só queria chamar a atenção quanto a isso. Aí o Sampaio com certeza deve ter até mais uma observações até melhor sobre isso. Obrigado. Muito obrigado, Vieira. É isso aí, eu passei até aqui o slide agora, né? As controvérsias da luta. Eles falaram isso aí, que o Vieira era. Isso é bastante divulgado pelos alunos dele, que o Kimura pesava cento e poucos quilos e tinha tantos metros de altura, e o Hélio Gracie era 1,60 m, pesava 70 quilos. Aí a gente tem uma foto aqui dos dois, ó. Canto superior direito, aqui é o Hélio Gracie e aqui é o Kimura. Os dois são a mesma altura. Se duvidar, até o Hélio Gracie é mais alto que o Kimura. Porém, nós sabemos que o porte físico do japonês, ele é mais entroncado, né? Ele tem o braço mais firme, vamos dizer assim, quando o brasileiro já é mais longilíneo. Então, o peso deles era bastante parecido também. O Kimura pesava 80 quilos e o Hélio Gracie pesava 76. Então, eram 4 quilos de diferença. Outra situação é que diziam que o Hélio Gracie não sabia o que o Kimura, como é que o Kimura ia lutar. Aí no jornal de época tem essa foto aqui do próprio Hélio Gracie aplicando um Degarame, que é o nome da técnica em japonês, que depois ficou conhecida como Kimura, porque nessa luta que eu apresentei agora, o Kimura quebrou o braço do Hélio Gracie, né? Ele teve o braço quebrado através dessa técnica. Aí por isso que no jiu-jitsu hoje ela é conhecida como Kimura. Outra foto aqui ao lado mostra o Hélio se preparando. Nesse jornal ele conta a história que o Hélio se preparou, sabia o que o Kimura, qual era a técnica preferida dele. Lembrando que o Masahiro Kimura, ele era oriundo daquelas escolas técnicas que treinavam o Kosen Judo, então ele tinha uma parte de judô de Neoazar muito apurado, inclusive naqueles vídeos históricos do Kosen Judo, apresenta ele aplicando um degarame, saindo da parte de Tachiwaza, fazendo a transição para o Neoazar, muito perfeito. Né? E após as lutas, o Hélio Gracie tendo o suprimento de O2 para poder conseguir respirar, porque ele quase desmaiou. Ele fala no relato que durante a luta ele quase desmaiou. Né? E logo após ele teve que tomar oxigênio para poder voltar. Aí Você aqui quer falar alguma coisa? Oi? Não dá como levantar. Deixa eu ver se ele quer falar alguma coisa. Quer falar? Eu não, não, perdão. Só um pouquinho, tá? Desculpa, Jean. Então, continuando aqui, eu trago esses dois recortes que falam a predileção do Hélio pelo Neoazá, né? Então, ele fala aqui embaixo, o judô, jiu-jitsu em pé, também foi praticado como demonstração entre Hélio Gracie e um dos seus mais famosos alunos, Peremetério.
que era cearense, né? Vice-campeão carioca de jiu-jitsu. E aqui ele fala que, contra o combate do Kimura, o Hélio disse que aceitaria a tática que fosse imposta pelo adversário, em pé ou no chão, sendo que esta última é de sua preferência, dispondo de maiores recursos técnicos que lhe poderão permitir um transcurso mais favorável dentro de todas as adversidades no maior encontro da vida do jiu-jitsu. Outra teoria que é falada nos meios do jiu-jitsu, né, que os Gracies, eles recriminavam a chave de pé, porque é coisa de suburbano, através de um desafio que teve contra os Fadas. Em 1932, está aqui o Hélio aplicando uma chave de pé, diz que era uma das preferências dele, né? E em 1950, saiu uma reportagem do George Gracie falando sobre o triângulo, que foi inventado por Oda Tsunetani, lá no Kosen Judo, nas competições das escolas técnicas. Aqui é um vídeo do Kosen Judo, que é para falar que, eu costumo colocar ele para dizer que o jiu-jitsu brasileiro ele não criou nenhuma técnica. Tudo que é utilizado no jiu-jitsu brasileiro hoje em dia, ele veio do judô. Não existe uma técnica no jiu-jitsu brasileiro que tenha sido desenvolvida pelos lutadores de jiu-jitsu no Brasil depois da vinda do judô para cá. Nem aquela passagem de La Riva, que é o vídeo que eu vou mostrar aqui agora. Bom ressaltar que esse vídeo ele é de 1965, foi filmado pelo governo japonês para perpetuar as escolas tradicionais de Budô, e nessa época aí o professor de jiu-jitsu, que se diz o inventor da raspagem com o nome dele, ele tinha se não me engano, era nem nascido na época, não tenho que confirmar isso, mas se era nascido era muito novo, nem treinava jiu-jitsu ainda. Outro também é a história do Ezequiel, né, daquele golpe que ele chamou de Ezequiel, que na realidade é uma técnica do judô, e um faixa preta chamado Ezequiel Paraguaçu, um judoca, chegou numa academia de jiu-jitsu e finalizou todo mundo aplicando essa técnica. E nos grupos de jiu-jitsu ela é conhecida como Ezequiel. Entrando numa outra situação, fala-se muito do sistema de faixa do jiu-jitsu, né? Por que tem aquela faixa vermelha e tudo. Essas fotos aqui mostram que até 1950 não existia faixa vermelha. Entendeu? Não existia faixa vermelha na faixa. A faixa é preta. Inclusive, essa faixa aqui, dizem que ele ganhou de um japonês, tem o nome dele escrito em katakana, tem Hélio escrito aqui do lado, né? E até 1925, o sistema Gracie de ensino, ele usava uma faixa azul escuro para quem era professor, uma faixa azul claro para o instrutor e uma faixa branca para todos os outros alunos que treinavam. Entendeu? Aí você me pergunta, Sampaio, por que era esse sistema de cor? Porque existia, até 1930, uma situação aqui no Brasil que só podia utilizar a faixa preta quem realmente recebeu a faixa preta do Japão. O pessoal do Kodokan. Como eles não tinham recebido a faixa preta, eles usavam essa faixa azul escura, não usavam faixa preta. Nos jornais de época, eles falam muito assim, um verdadeiro faixa negra do Japão, porque eram aqueles que treinaram o judô no Kodokan e vieram para o Brasil. Como o Hélio Gracie e o Carlos, eles não treinaram no Japão, não receberam faixa preta, eles usavam essa faixa azul escura. E em 1967, eles criaram um sistema de cor diferente. Inclusive, na Academia Oriente, aqui no Rio de Janeiro, em Niterói, existe um quadro que foi o primeiro sistema de faixa criado, né? Então, esse quadro original está lá. Eu tive a oportunidade de ver. O professor Vieira, Ronaldo Vieira, me levou lá. Eu fui convidado por ele. Nós conhecemos a academia. Eu fiz uma foto do quadro. Eu ia até colocar aqui na palestra. Quem quiser, depois eu posso disponibilizar.
original assinada pelo professor Hélio Grace. E agora, a grande polêmica que existe saindo da família Grace é de uma certa rivalidade com a família Fada, que eles falam que foram oriundos de Luiz de França, né? E que esse Luiz de França ele teria treinado direto com Mitsu Maeda. É um mito que se tem, né? As descobertas é que Luiz de França era um militar da Marinha, ele chegou até suboficial fuzileiro naval. Essa foto nós conseguimos no arquivo da Marinha, né? Ele fardado aqui, essa foto é de 1951, e ele teria vindo de Alagoas, ele é natural de Alagoas, para se alistar na Marinha. Chegando aqui no Rio de Janeiro, ele teve a oportunidade de conhecer a luta. O primeiro relato dele em jornais, em 1935, fala de uma luta dele, uma competição que teve de jiu-jitsu. Só que o que é mais interessante é que fala que ele estava lutando luta livre, né? E, ele era aqui e fala que ele fazia parte da Academia Grace. Né? Isso é muito importante porque, acredita, ele entrou na Marinha em 1932, entendeu? Acredito eu que ele poderia ter tido contato com Takeo Yano, que em 1934 foi convidado a dar aula para a Liga de Esportes da Marinha, foi contratado pela Marinha, isso é documentado, e em 1935 ele teve interesse, procurou lá a Academia Grace, que era forte também, começou a treinar. Porém, ele não treinava jiu-jitsu propriamente dito, ele treinava uma forma de luta livre, que nos jornais de época mostra sempre o lutador de sunga ou de calça de kimono, mas nunca de kimono. Em 1937, sai no jornal sobre um campeonato aberto de jiu-jitsu e também relata uma luta dele de luta livre, a primeira luta do evento, que foi realizada em Copacabana, foi montado um ringue patrocinado pelo Clube de Regatas Flamengo, que também tinha aulas de jiu-jitsu, e fala que ele lutou contra Elísio de Aguiar, que era do Fluminense Futebol Clube, e o Luiz de França, da Liga de Esportes da Marinha. Em 1937, já existia um grupo, né, treinando sério dentro da Marinha, através de Takeo Yano. E a família Fada, eles dizem que são oriundo do Luiz de França. Só que é inconclusivo porque o Fada ele também foi militar da Marinha. Durante 6 anos, ele foi soldado fuzileiro naval. Nos faz acreditar que o que ele teve de contato com o jiu-jitsu foi aulas de ataque e defesa do instrutor Luiz de França. Luiz de França, durante uma época, foi instrutor de ataque e defesa. Eu estou tentando um documento oficial da Marinha, a gente está indo nos quartéis pesquisar para poder comprovar isso, mas até agora nós acreditamos que seja isso, né? Porque em 1946, esse jornal ele fala do Oswaldo Fada, mas uma luta de boxe, ele era peso pesado, então ele foi, ó, Baltazar Cardoso, o popular craque do boxe brasileiro, está empenhando em dar ao nosso esporte das cordas um futuro campeão de todos os pesos. Assim está sendo preparado por Baltazar o peso pesado Oswaldo Fada, o qual deverá ser lançado no próximo Campeonato Brasileiro de Boxe. Não se ouve mais falar em Fada. E em 1951, ele reaparece numa competição de jiu-jitsu, que foi promovida pelo jornal e a Academia Grace. Aí já fala os lutadores que participaram, e ele fala aqui: lutas extras à margem do campeonato. Aí está lá, Teobaldo e Oswaldo Fada. Então, aqui ele já está participando de uma competição de jiu-jitsu, em 1950, só que, ninguém sabe por quê, da competição oficial. Só que nessa mesma competição participou uma equipe do Augusto Cordeiro, que foi o primeiro presidente da Federação de Judô do Estado do Rio de Janeiro. E teve uma confusão nessa competição, porque quando os alunos do Hélio Grace começaram a perder, ou eles viam que não iam conseguir ganhar, o Hélio Grace trocou os lutadores, que já teriam sido anteriormente combinados. Aí o professor Augusto Cordeiro ele se retira da competição e vai no jornal e fala que quanto ao fato de dizerem que outro professor igualmente lutou,
O senhor Fada, esclareço, o senhor Fada não tem capacidade para ser professor. Sua profissão é de vidraceiro. Então, existe uma corrente de pensamento que acredita que, como o Oswaldo Fada teve conhecimento de ataque e defesa, já lutava boxe, o Hélio Gracie convidou ele para poder dar um vulto na competição, porque tinham poucas academias, e colocou ele para lutar no pesado. Ele acabou perdendo essa luta. O jornal, depois eles falam que ele perdeu essa luta de estreia dele em 1950. E, para finalizar, eu falo, na minha concepção dos fatos, qual seria o provável desenvolvimento do jiu-jitsu brasileiro, de como nasceu, que, na realidade, eram técnicas de judô, né? Então, Jigoro Kano vem aqui em primeiro lugar, Yokoyama, aluno dele, ensinou a Mitsu Maeda, ensinou a Hajime Isogai. Mitsu Maeda ensinou para Jacinto Ferro e teve como alunos Donato Pires e Carlos Grace. Porém, não se sabe o quanto de conhecimento eles absorveram do Jacinto Ferro, porque o período foi muito curto. E Carlos Grace ensinou para os irmãos George, Osvaldo e Hélio. Né? E Takeo Yano, que chegou no Brasil na década de 30, ele teve contato com Mitsu Maeda no Pará. Ele deu aula supervisionada pelo Mitsu Maeda, mas ele não foi aluno direto, por isso que a seta está vermelha. Ele foi aluno de Hajime Isogai. Ele deu aula na Marinha em 1935 e 36 de ataque e defesa. Luiz de França teve contato com ele. Luiz de França também treinou com os Greys, com o Carlos Greys, e o Luiz de França passou o conhecimento dele para o Oswaldo Fada de ataque e defesa, mais o conhecimento que o Oswaldo Fada teve depois de começar a participar das competições com os Greys. Né? Muito se fala de uma rivalidade que teve entre a Academia Gracie e a Academia Fada. Né? Inclusive, existiu uma competição que ele foi para o jornal e disse que tinha 20 alunos prontos para lutar com o Hélio Gracie, que era só ele dizer o dia, a data e a hora. Só que, muito provável, pelo andar dos fatos na época, que essa competição foi para reavivar o jiu-jitsu aqui no Brasil. Foi depois de 50, já tinha começado a decair, e o Hélio Gracie não tinha mais espaço, a família Gracie não tinha mais espaço nos jornais, então eles criaram esse desafio para voltar nos jornais e fazer uma propaganda. A teoria mais aceita seria isso, porque na realidade não tinha rivalidade entre eles. Eles quiseram aquecer as competições de jiu-jitsu e chamar o pessoal para treinar. A nossa visão é essa. E bem, pessoal, dessa forma eu encerro aqui a minha fala. Está aberto para quem quiser fazer pergunta, quiser fazer alguma colocação, quiser contribuir com alguma coisa. Gente, quem quiser falar, pode habilitar o microfone. O Ronaldo quer falar, pode falar aqui. Obrigado. Eu não sei se tá fora da sua linha, o Sampaio, ou se vai... Se você propositalmente tirou essa parte aí da apresentação, se vai atrapalhar muito, mas eu acho que ajudaria muito, só que eu não tenho ainda muito contato nessa parte desse estudo, né? Porque para mim me ajudou muito. E eu acho que eu fico ainda um pouco com dúvida naquela questão da prisão do Hélio e acho que foi do Carlos, aquele fato que aconteceu que eles foram presos. Se você puder abordar isso, ou se você achar que vai acabar causando alguma celeuma, alguma situação que possa complicar a apresentação, deixa para lá. Mas, se for possível, falar alguma coisa a respeito daquele fato que eles foram presos, por favor. Então, Vera, eu não coloquei isso na palestra, porque eu acredito que nós não devemos atacar a pessoa... Né, o que ele teve de relacionamento com a polícia, eu acredito que não teria que ser abordado. Porém, esse fato que aconteceu, ele envolveu o jiu-jitsu, porque era uma rixa que ele tinha com o Manuel Rufino. E a história é que, naquela época de 1930, com os desafios que estavam tendo, o Manuel Rufino desafiou ele, teve uma confusão, e juntou os irmãos,
E pegaram o Manuel Rufino saindo do Tijuca Tênis Clube à noite e deram umas porradas nele, né? O Manuel Rufino, ele conseguiu comprovar, porque o segurança presenciou isso, foi na delegacia, e eles delataram, e o Carlos Grace foi preso. Isso saiu em manchete de jornal na época, né? Foi bastante falado, e com isso atrapalhou até a contratação do Hélio Grace para ser o instrutor da Marinha. Porque na época, em 1934, contrataram o Takeyano. E os jornais de época começaram a criticar a Marinha, falando assim: se nós temos um professor de jiu-jitsu nacional, por que contratar um estrangeiro? E na época, o diretor da Liga de Esportes da Marinha foi ao jornal, mandou uma carta, e explicou que uma das coisas que a Marinha queria era a integridade do cidadão. E ele não era um cidadão íntegro porque ele tinha sido preso. E cabe ressaltar que ele só foi solto porque ele tinha muitos alunos influentes e fizeram um pedido direto ao presidente da República, que foi Getúlio Vargas, e que deu um indulto, né? Ele conseguiu um indulto para poder ser solto, porque senão, com certeza, ele teria ficado preso e não ter, nós não teríamos essa história da família Grace hoje em dia. Sim, pode fazer Pode, comentário ou observação. pode sim. Alô? Então, aqui é a primeira vez que eu estou usando o recurso aqui. Só pelo seguinte, que quando. Meu nome é Alexandre, tá? Sou aluno do Cianico, do judô. Quando o Hélio Gracie ele fala que criou jiu-jitsu, na minha concepção, realmente estava se referindo a criar o modo dele de jiu-jitsu, talvez as técnicas deles preferidas, como o sensei Paulo Massi falou aí. Porque, realmente, algo do historiador Stephen Turnbull, que é um especialista em samurai, em artes marciais em geral, esse estilo de jiu-jitsu antigo data com a construção dos samurais, que vem de uma personalidade chamada Seitai Shogun, japonês, que tem origem um samurai, lá junto com as guerras em Heian, essas técnicas vieram juntos. Uma parte era arco e flecha nessa época, a representação do samurai com, também posteriormente, com os invasores mongóis, tá? Escrito em fonte primária lá, o Bokushurai Kotoba. Creio que ele exagerou um pouco quanto a criar o jiu-jitsu. Acho que ele só se expressou um pouco mal. Quanto à questão do que o rapaz falou, da luta do Siríaco com o Siríaco era o capoeirista, né? Se não me engano, o nome dele era esse. A luta do Siríaco com o. Tá chiando muito aqui, espero que vocês estejam escutando. Não estou acostumado com essa ferramenta. Não, papel de ventilador não, cara. Não sei o que que é. Peraí. A luta do Siríaco tem uma tese de doutorado de um rapaz chamado José Cairos. Se eu não me engano, ele é do Rio Grande do Sul. Eu tenho ela em Word ou em PDF. Se quiser, eu posso passar para você. Que ele enfatiza muito. O nome é. Ele fez na Universidade de Nova York. The Gracie Clan, The Making. O clã de Gracie, né? E a arte do Brazilian Jiu-Jitsu. Identidade Nacional, Cultura e Performance de 1905 a 2003. E ele enfatiza isso, que a questão de tentar trazer o jiu-jitsu para a visão nacional, uma arte nacional brasileira, tinha a ver, muito a ver com a construção do Getúlio Vargas pela identidade nacional. E também para apagar com o passado histórico da capoeira associado à escravidão, associado a um lado que se queriam sumir com ele, né? Tem até, você falou da Biblioteca Nacional. Enquanto estava rolando a palestra, eu fui aqui na Biblioteca Nacional e tem um livro que ele cita, tá online. Então, isso aqui eu posso botar o link agora para vocês aí, vou botar. Mas é um livro que ele reforça essa ideia de tentar, depois de certo tempo, que diminuísse a população
de escravos, construir essa identidade nacional. O nome do livro, eu vou botar aqui embaixo, não tem a capa do livro. Vou botar aqui, peraí. Já o link. Aqui. Esse livro aí, ó. Dá para fazer download agora. A tese do Joron José Cairos, eu tenho que pandir para encaminhar. Mas é só um reforço, porque realmente eu acho que o Hélio estava se referiu de uma forma muito mais ampla do que deveria, né? E essa questão da disciplina, que quando acabou lá, chegou o jiu-jitsu, queria se criar essa disciplina, né? Que o rapaz falou aí, tinha mais a ver com a malandragem, mas a malandragem do negro não era uma malandragem tão assim pejorativa. A malandragem de que acabou a escravidão, os empregos são subempregos, e o negro pensa dessa forma. Poxa, você escravizou todos meus vocês escravizaram meus antepassados, agora que acabou a escravidão, eu não tenho recurso, vou ter que trabalhar em subempregos e eu não vou me sujeitar mais aí. Eu criei essa ideia de malandragem, mas é a malandragem de vou enfrentar essa situação, não vou aceitar mais essa situação. É só um adendo, tá? Obrigado aí. Alex quer falar, rapaz. Aqui. Deixa eu... Ô, Alexandre, obrigado pela participação aí. É interessante a sua fala, porém tem algumas inconsistências no que você fala. Primeiro, na primeira parte você fala sobre o jiu-jitsu e tal, o Hélio Gracie, na realidade, ele não criou nada, não foi nada criado. O que ele fez, ele tinha uma particularidade de gostar mais do Neo Azar e eles desenvolveram mais essa parte. Seria demagogia minha de não dar o referido crédito a ele. Se não fosse pela insistência dele nisso, nós não teríamos o Jiu-Jitsu Gracie hoje. Na realidade, é Brasília e Jiu-Jitsu. Outra situação é que você fala com relação a capoeira e Jiu-Jitsu na época que chegou. Não, eu acho que você se equivocou com as datas, porque Getúlio Vargas ele veio muito tempo depois da ação da Marinha de trazer o Jiu-Jitsu para cá. E com relação à malandragem, a capoeira na Bahia ela não utilizava armas. Quando ela foi desenvolvida no Rio de Janeiro, eles passaram a utilizar navalhas e facas. E isso é histórico, está em jornais. Eles se reuniam nos guetos dos Arcos da Lapa, aqui no Rio de Janeiro, para poder treinar secretamente as técnicas para poder atacar. Na Marinha, existem relatos sobre isso, existe um livro escrito sobre isso, que naquela época, os marujos, a classe inferior dos praças da Marinha, eles eram pegados a contragosto nas ruas para poder embarcar. Então, a maioria eram pessoas que eles não tinham uma classe social alta. E eles jogavam capoeira, navios, inclusive. Os oficiais tinham medo por causa disso. E não teve essa situação da malandragem como a gente conhece hoje em dia. A malandragem era na questão de utilizar a navalha, de utilizar a faca. Se você for ver historicamente, a capoeira só foi proibida no Brasil na época de Getúlio Vargas, que é bem depois do que a gente está falando aqui do início, entendeu? Não tem relato que possa fundamentar que trouxeram o jiu-jitsu para o Brasil para poder tirar a capoeira, não teve nada disso. Trouxeram o jiu-jitsu para o Brasil porque existia uma curiosidade de conhecer essa modalidade marcial. Entendeu? Esse foi o fato que na realidade aconteceu. Pode falar, Alex. Alô? Eu aqui da nossa equipe lá aqui em Fortaleza, fui um dos primeiros a migrar para o jiu-jitsu na região do judô. Na década de 90, tinha um preconceito enorme. Você treinava um, você treinava o outro. Então, em 2017, nós nos juntamos a uma equipe do Rio de Janeiro. Tá falhando a tua
Seu áudio, Alex, mas tá dando para ouvir, sim. E agora? Melhorou ou piorou? Melhorou. Melhorou? Porque eu saí do Wi-Fi e fui pro 4G. Então, como eu ouvia falando, então eu peguei faixa preta em 2013, e em 2016 nós, da equipe da gente, que nos filiamos à GF Team, que é a antiga Gama Filho, né? Do Rio. E um dia desse aqui nessas lives, eu estava ouvindo o chefe, né, o coach, o head coach, o mestre da GF Team, que é o Júlio César, falando sobre o jiu-jitsu do Rio. E ele contou que a família Grace, os primeiros campeonatos, eles não tinham hegemonia do campeonato. O que é que eles fizeram? Eles começaram a seccionar os campeonatos, porque eles eram da galera que tinha mais grana e tinha jiu-jitsu na periferia. Então a galera da periferia tinha desde o pivete ao mais velho, né? E a porrada comia. Tinha muitos, os menores, assim, caíam para dentro e tal, e o jiu-jitsu Grace não tinha. Então eles começaram a seccionar os campeonatos. Botar até certa idade era o campeonato tal, até certa idade era o campeonato tal. Para quê? Para eles terem a hegemonia do campeonato local, campeonato brasileiro, em termos de idade. Sabe alguma coisa em relação a isso, Rafael? Isso foi contado pelo próprio Júlio César. Eu tive a oportunidade de assistir essa live aí com o Cavaca, né? E, cara, eu não duvidaria. Eu não participei desse período aí. Eu cheguei aqui no Rio em 2004. Comecei a treinar numa equipe que, na época, em Duque de Caxias, tinha uma rivalidade com outra equipe. Hoje acabou isso, mas era muito forte em 2004. E acontecia algumas situações imprevisíveis em competições, né? Como eu também, quando eu comecei a ter contato com o jiu-jitsu em Fortaleza, em 2000, 2002, 2003, assistindo as competições, eu observava. Eu acredito que vem muito daquela história do Pit Boy, né? E o pessoal começou a levar isso muito a sério, década de 90 e tudo. E nós pegamos o finalzinho disso aí, que é o que começou a treinar o jiu-jitsu brasileiro depois de 2000, né? E o que nós notamos é assim, que a família Grace, eles tiveram um marketing muito eficiente, né? 90% das ações deles eram de marketing. Existe uma teoria que até o professor Marcial Serrano defende, que na realidade os Graces, eles combinavam as lutas naquele período. Eles lutariam sempre com aquela pessoa que eles sabiam que tinha condição de vencer, para sempre manter o nome deles em alto. Porque, venhamos e convenhamos, quem tinha uma academia naquela época, ele ia querer perder aluno porque perdeu para outro competidor, né? Então, era meio que insano a pessoa se submeter a uma competição que ela sabia que não ia ganhar e perder aluno. Eu vejo dessa forma. Mais uma vez, repito, não sei se isso realmente aconteceu, mas que eles tinham muitos contatos com jornais, né? Eles tinham, tanto que em alguns jornais fala a teoria dos Greys, e outros fala a teoria do adversário, e era essa jogada. Eu acredito que era muito mais de marketing, até mesmo porque um judoca chamado Ono, que era da filial da Budokan lá em São Paulo, ele desafiou o Hélio Greys várias vezes e o Hélio Greys não aceitou. O Hélio Greys falava com relação à bolsa, ele queria uma bolsa maior, ele queria impor algumas regras, ele não queria lutar na regra do judô, e eu acredito que isso também fazia parte do marketing deles na época. Gente, só para deixar claro, tudo que estão me perguntando aqui, como é que vai ser disponibilizado, quem tem alguma coisa para disponibilizar. Quem tem alguma coisa para disponibilizar, gente, eu vou deixar meu e-mail aqui, luciodojo@gmail.com. Pode mandar para mim. E o que foi passado, tanto na aula passada, tanto na palestra passada, quanto que vocês quiserem disponibilizar nessa palestra agora, ou de qualquer assunto específico já hoje, eu disponibilizo isso no Drive e passo para o e-mail de todo mundo que se cadastrou lá, pelo link lá, pelo link que foi passado para vocês. Vocês cadastraram, colocaram o e-mail.
Eu mando para todo mundo. E aviso lá no grupo do WhatsApp também, assim que esse material estiver disponível, tá bom? Então, quem tiver qualquer e-mail que queira, ou e-mail, não, desculpa, material que queira disponibilizar, pode me passar por e-mail, eu disponibilizo tudo num local só para todo mundo poder pegar. Essa palestra em vídeo aqui, ela está sendo gravada, gente. Assim como a outra também foi gravada. A palestra está disponível no meu canal do YouTube, Lúcio Dojo. Então, quem tiver interesse em assistir a palestra passada, quiser assistir a essa palestra assim que eu editar ela direitinho, eu já vou postar no YouTube e já disponibilizo lá para vocês também. Então, Lúcio Dojo, YouTube/Lúcio Dojo, vai estar disponível também a palestra completa, tá ok? Então, para quem não assistiu a palestra passada, e para quem quiser rever essa daqui, vai estar disponível lá também, tá ok? Lúcio, o Paulo levantou a mão aí. Paulo. Aberto, Paulo. Obrigado. Sampaio, falando das escolas tradicionais de jiu-jitsu, você tem alguma informação de práticas ou de alguma fixação dessas escolas aqui no Brasil ainda? Aqui? Porque a gente sabe que no Japão você tem, né? A gente tem as escolas que ainda permanecem, perduram, né? E que são as escolas tradicionais. Você tem alguma informação sobre a prática dessas escolas aqui no Brasil? Obrigado. Então, Paulo, na época que eu estava pesquisando sobre isso, eu cheguei a entrar em contato com o sensei Tadao Nagai, que está lá em Pernambuco. Eu fiz uma ligação para ele, eu até gravei através de áudio. Perguntei para ele como é que era feito esse treinamento na época, né? E ele falou que o professor Ryuzo Ogawa, ele tinha os katas do jiu-jitsu, do estilo dele, ele ensinava para os alunos mais avançados, porque era mais voltado para a defesa pessoal, para uma parte assim, de combate real. E tinha as técnicas do judô que ele ensinava para o pessoal competir. Eu perguntei se ele tinha algum registro, ele falou que não tinha porquê. Quando foi depois da década de 50, o professor Ryuzo Ogawa passou a não mais ensinar isso, passou a ensinar só mais a parte competitiva. Alguns anos atrás, eu falando com a Edna, lá de São Paulo, a árbitra, e ela, a escola dela é oriunda também do Ryuzo Ogawa, da Budokan. E ela falou que o professor dela fazia um kata com hakama, que eram as técnicas que foram aprendidas pelo Ryuzo Ogawa, mas ela tentou encontrar uma fita cassete que tinha uma filmagem, né, uma VHS que tinha uma filmagem, e não conseguiu também. Então, eu acredito que no Brasil não perpetuou nenhuma dessas escolas, nada dessa escola que veio com o Ryuzo Ogawa. E há algum tempo atrás, eu conversei com o Tico, que eu me filiei ao Butoku Kai. Eu perguntei se ainda existiam estilos treinados no Japão, eles falaram que existiam, eles treinam lá. E perguntei se nas Américas tinha alguém representante dos estilos tradicionais. E eles falaram que não existia ninguém aqui na América do Sul que soubesse o jiu-jitsu tradicional para poder representar como uma escola tradicional. Então, eu não tenho conhecimento de nenhuma escola aqui que treine o tradicional. Né? Só deixar claro outra coisinha, Rafael. Gente, essa sala que eu disponibilizo para que eu comecei logo na semana passada que eu comecei com o Rafael, é uma sala que eu tenho acesso. Então, assim como eu disponibilizei para o Rafael, ela está aberta a qualquer professor que queira realizar alguma palestra, realizar algum encontro, tá bom? Então, pode falar diretamente comigo, tanto pelo grupo lá do nosso WhatsApp, que eu deixei aberto lá, quanto por e-mail, se quiser marcar comigo para a gente poder fazer qualquer tipo de apresentação, a gente pode agendar para a próxima semana, tá certo? A gente ainda não tem nada agendado para a semana que vem. E foi uma ideia do Rafael, junto com a Carolzinha, a gente faz esses encontros de forma mais periódica. Então, se alguém tiver algum assunto que queira comentar já na semana que vem e organizar isso, já pode falar comigo que a gente já começa a se organizar para
para poder fazer esse encontro já na próxima semana, ok? Pessoal, mais uma vez, eu vou repetir o que eu falei no início da palestra. O meu objetivo aqui, eu não sou dono da verdade absoluta, eu não sou historiador, eu não sou um jornalista, eu apenas gosto de estudar as artes marciais, delas, principalmente o judô e o jiu-jitsu. Então, eu fiz uma pesquisa particular minha, eu fazia parte do grupo de estudo, que esse grupo de estudo criou um livro. Eu não tinha essa intenção. Eu fui convidado ano passado pelo professor Ronaldo Vieira, através das nossas conversas, ele pediu para que eu apresentasse a minha versão da história do jiu-jitsu brasileiro para a equipe dele. Eu falei para ele que tinha receio, porque mexe com... Eu estou livre de romancear a história, então eu sei que mexe com os alunos do Grace, com os alunos do Fada, e eu, como eu não tenho bandeira no jiu-jitsu, eu sigo uma linha reta de pensamento, eu falei para ele que eu poderia apresentar desde que eu pudesse falar aquilo que realmente eu queria. Ele concordou, eu apliquei a palestra, foi bastante interessante a interação com os alunos dele. E, mais uma vez, eu estou trazendo esse conhecimento com o intuito de que vocês pesquisem, que vocês vejam se eu estou certo ou errado. Por favor, não aceitem tudo que falam para vocês e repliquem sem ter certeza daquilo. Eu vou passar as referências do que me pediram aqui, as referências, eu vou passar as referências, mas toda bastante parte da minha pesquisa, excetuando algumas coisas que são exclusivas da Marinha, que eu tive acesso, eu consegui através da hemeroteca de jornais da Biblioteca Nacional. Isso é um arquivo online. Você pode ir lá, como você pode acessar de casa também. Eu comecei a fazer esse tipo de pesquisa em 2001, quando eu morava em Fortaleza ainda. Eu escrevi sobre a história do judô no Ceará. E eu fiz uma entrevista com o meu professor, que era um dos mais graduados lá, e algumas coisas não batiam. E eu corri para a biblioteca de Fortaleza e passei vários meses lá, sentado, folheando jornal e pesquisando. Entendeu? É um trabalho... que é interessante porque você passa a se envolver de como foi o desenrolar da história. Só que eu estou aberto se alguém... não, Sampaio, a minha teoria é essa, eu pesquisei isso, eu vi esse livro. A gente senta, há uma proposta de a gente criar um grupo de estudo com relação a artes marciais, criamos um grupo no WhatsApp, só que a intenção é da gente se reunir uma vez por mês e a gente levanta um tema. Eu tenho alguns estudos sobre... as técnicas no judô, sobre o Don Quixote, sobre alguns fatos históricos, algumas coisas que, com o advento da internet, a gente conseguiu ter acesso mais fácil. E a informação está aí. Cabe a vocês pesquisarem, fazer triangulação de informação e ver o que bate e o que não bate. Eu agradeço muito a presença de vocês nessa sala de aula, foi bastante produtivo. A gente está aqui desde as 16 horas, quase 2 horas de reunião, conversando, debatendo sobre a história do judô e jiu-jitsu aqui no Brasil. Esses são os meus contatos, quem quiser me mandar e-mail, quem quiser mandar o WhatsApp, eu estou naquele grupo, quem quiser me ligar para conversar. Eu gosto muito, eu sou um apaixonado por isso. Então, eu estou à disposição de vocês aí. Professor Sampaio? Pode falar. Professor Sampaio? Pode falar. Aqui é o professor Dias, da ED, sou o professor do professor. Eu quero te parabenizar, cara, pelo seu trabalho, tá bom? Tá de bola. É muito bom que ainda tem pessoas leigas que ainda não conhecem verdadeiramente o jiu-jitsu. E é muito bom que você está fazendo, filho. Eu quero te parabenizar. Essas 2 horas foram de extremo conhecimento para muitos professores e enriquecimento para o nosso esporte, tá bom? Meus parabéns aí a vocês, tá bom? Professor, o mestre Delson é mestre de jiu-jitsu. Eu agradeço, eu sou muito honrado com a presença do senhor aqui na sala. Agradeço pelas palavras do senhor. E agradeço também pela acolhida na equipe.
E todas as vezes que vocês me receberam, eu me sinto fazendo parte da família. Muito obrigado. Os... Alex, quer falar? Isso. Pode falar. Às vezes a arte marcial não nos leva para o momento que é para nos levar, né? O que a gente estuda filosoficamente, que o altruísmo é o carro-chefe da arte marcial. Mas, infelizmente, numa grande parte dos professores, dos alunos, deixam que o alter ego, o ego exacerbado, nos desvie do momento certo, que seria da arte da luta. Quanto mais informação a gente possa ter para a partir daí a gente desenvolver o nosso senso crítico, melhor. Então, não é ter raiva do que de uma informação que não corrobora com o que você acreditou durante esse todo o tempo, que a pessoa que está trazendo a informação possa querer, de certa forma, desvirtuar a arte, desvirtuar o que meu professor, do que o professor do meu professor nos ensinou. Na verdade, seria uma forma de distorcer a verdade, né? E, infelizmente, às vezes, no Brasil, você querer acreditar em quem você gosta transcende em querer acreditar no que é verdadeiro, né? Então, eu acho que foi bem esclarecedor a verdade dos fatos que o Rafael nos trouxe. Que pode ser que ele mesmo, daqui a 3, 5 meses, 3, 5 anos, consiga outros documentos, outras verdades que desfaçam tudo isso que ele nos trouxe. Mas isso faz parte da evolução do homem e da luta. Então, parabéns, Rafael, pelo tudo que você discorreu aí. Uma boa tarde a todos. Poxa, Alex, muito obrigado. É sempre um prazer para mim poder conversar contigo, escutar os conseljos que você sempre me dá. E saiba que uma parte também dessa palestra tem influência sua. Você sabe bem disso.